time, tipo artigo 57. Não vou falar do que eu não fiz, eu vivo a realidade. Nós só não corre pelo jeans. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando aqui no canal agora, velho, caiu de paraquedas e não é inscrito, mano, já vai nesse botãozinho vermelho aí embaixo, beleza, rapaziada? Mais conhecido como inscreva-se, mano. Já quero ver todos vocês se inscrevendo no canal agora, ativando o sininho, beleza? Me ajude a chegar aí 300 mil inscritos logo, o mais rápido possível. Então conto muito com essa ajuda de vocês. Depois que você fez isso, mano, não esqueça também de tá deixando o like nesse vídeo, que é bastante importante, beleza, rapaziada? O seu like ajuda o vídeo a recomendar para mais pessoas que não são inscritas no canal, fechou? Então, rapaziada, é o seguinte, mano, depois que você fez isso, não esqueça também de tá passando lá no meu Instagram, beleza, rapaziada? Porque o Instagram é a rede social que eu mais fico ativo pra vocês, beleza? Então já segue lá e manda sua mensagem, nego. É o seguinte, rapaziada, hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês esse novo jogo, beleza, rapaziada? Só que esse jogo é de vida do crime, mano, jogo muito top, rapaziada, tá muito parecido com GTA, tá ligado? Pra você que curte aí vida do crime, beleza, galera? O jogo é top, topzera, mano, tá ligado? Quem me passou ele foi meu parceiro Samuka Gamer V2, beleza? Lembrando, se você quiser baixar o game, o download dele está na descrição aí abaixo agora, fio. Então já corra para tá baixando, fechou? Rapaziada, o jogo tá muito insano, mano, tá ligado? Se baseia aí na favela do Rio de Janeiro, tá ligado? Um jogo muito top de vida do crime. Mano, só quem lembra do vida do crime vai comentar hashtag vida do crime, beleza? Eu e meu parceiro Samuka, a gente fazia lá no GTA, né, rapaziada? Quem lembra também do RD, RD Gameplay, rapaziada? Fazia a vida do crime lá no GTA V. Comente agora aí, mano, a hashtag vida do crime, beleza? Vamos bombar esse vídeo aqui com muita hashtag vida do crime, fechou? Rapaziada, o jogo tá insano, mano. Tem uns carros brasileiros, tá muito top mesmo, mano. O jogo aí tem... tem na praia lá, né, rapaziada? Como vocês viram, tem umas cenas ali que aparecem na praia, muito top. Uma tipo na blitz ali, os policiais parando, né, rapaziada? Conversando lá com o cara, né, mano? Mano, tá muito top esse jogo, velho. Se você gosta de jogos assim, rapaziada, jogos diferentes aqui no canal, não esqueça de estar fortalecendo no seu like, fechou? Então comente aí o que você tá achando desse jogo, os gráficos, a sua opinião, o que você acha que tem que melhorar, beleza, rapaziada? É muito importante você estar comentando, mano, porque o seu comentário ajuda bastante e é muito importante, como eu falei, tá ligado? Então, rapaziada, voltando ao assunto do jogo, mano, o jogo tá muito top mesmo, velho, tá ligado? É, mano, é o seguinte, sabe só o que faltou, rapaziada? Foi só uma gangue, né, mano? O cara tinha que ter uma gangue, que é igual no Vida do Crime mesmo, né, rapaziada? Os caras tem só as gangues, tem os rivais, né, mano? Mas, velho, o jogo tá insano, rapaziada, com diversos carros, como Uno, Chevette, Gol, rapaziada, tudo rebaixado com som, tá ligado? Tá pique Vida do Crime mesmo, esse jogo tá insano, mano. Como vocês viram, rapaziada, tem uma cena ali também que mostra eles tipo num baile funk na favela, só que tá de dia, né, mano? Tinha que botar à noite pra ficar mais da hora. Mas, mano, fora isso, velho, parabéns ao desenvolvedor desse jogo, que tá insano, mano. O jogo tá muito top. Como eu falei, rapaziada, se você quiser baixar o jogo, o link está na descrição pra você tá baixando agora. Então já corra, velho, beleza? Então, rapaziada, basicamente, mano, o jogo é esse aí, tá ligado? Que eu tô mostrando pra vocês. Como eu falei, velho, se você quer que eu trago mais vídeos assim pra vocês, de jogos diferentes aqui no canal, que eu tô curtindo demais trazer jogos diferentes, não tá dando muita views, mas de boa, mano, vocês estão arregaçando o like, então é isso que é importante, tá ligado? Vamos bater a meta aí de pelo menos 1000 likes nesse vídeo, fechou? Para tá fortalecendo demais, mano. Sobre o jogo aí, rapaziada, não tenho nada a declarar. O jogo tá insano, mano. Insano mesmo. Jogo de vida do crime aí para celular Android. Creio eu, rapaziada, que vai pegar, mano, no seu celular aí, tá ligado? Que esse celular que é fraco, Pocket 2009, tá ligado? Aquele primeiro Android que tem, Android 1.0, vamos botar assim, né, rapaziada? Vai rodar de boa, mano. Então já corra agora pra tá baixando esse jogo insano, beleza? E é isso aí, rapaziada. Eu tô ficando por aqui, mano, tá ligado? Espero que vocês tenham gostado mesmo. Arregaça aquele likeão. E é nóis, filho. Eu tô ficando por aqui. Um forte abraço. Valeu, mano.